para Condorum. Identifiquei uma rota para o lago. Procure um moinho bem grande. Tem um caminho do outro lado dele. Um moinho. Entendido. E cuidado. Desligo.
Aí. Atraparlo. Me tengo que encontrarle. Te encontraremos. ¿Qué hacemos? Thank you.
Mas que merda. Trancada. Onde está? Aí está. Não pode ser. Thank you.
Param de vir. Thank you.
Merda!
É aqui. Que barulho é esse? Isso dói, sabia? Parecia que você queria muito conversar. Que atencioso, senhor. Mas, me diga, tem um cigarrinho? Isso vai te matar, sabia? Ah, bom, então, que tal me soltar? Roder! Esse cara não! Quem é você? Tá, pode parar aí!
cordeiro do sacrifício. Você receberá o corpo mais sagrado. E começa agora. Que porra é essa? Aí, para. Oi, e aqui? Você tem nome? Leon. Tipo quieto, né? Eu sou o Luiz Serra, e parece que a gente escolheu um péssimo lugar para as férias, né? Oh, pode parar. Você mexe, eu mexo. E já tô bem, sua. Entendo como você pensa. Aposto que já viveu situações assim, né? Eu acho que veio aqui à procura de alguém. Seria, então, talvez, uma senhorita sumida? Uma moça? Fala. Já. Tá bom. Olha, eu ouvi algo sobre transferir uma senhorita. Transferir? Pra onde? Como eu vou saber? Mas, depois, eu vi uns homens arrastando alguém pra velha igreja. Merda! Passaram um tempo contigo? Não me engano. Ainda não acabamos. Até mais, amigo. Merda, levaram meu equipamento. Condor 1 Apoleiro. Localizei a bebê Águia. Parece que ela está sendo mantida numa igreja. Ótimo. São boas notícias. Fiquei sabendo de um cara que encontrei. O nome é Luiz Serra. Ele me pareceu estranho. Preciso que investiguem quem ele é. Certo, Condor 1. Eu vou ver o que eu descubro. Enquanto isso, vá até essa igreja. Beleza. Tô precisando me confessar mesmo. Condor 1, saindo.
correr, pero no... No te puedes esconder. ¡Un forastero! Yeah.